17 anos e não sei andar a bicicleta! O meu nome é Mimi e eu sei nadar e gosto de fazer covas! Sou o Cadeiro, tenho 24 anos e gosto muito de fazer de palhaço! Eu sou a Nani, tenho 20 anos, faço xixi e gosto de dormir! Olá, meu nome é Rosa, estou bêbada e gosto de apanhar bebedeiras! Olá, meu nome é Frisky. Eu gosto de andar de bicicleta e comer massa. Nós somos mandriões, não gostamos de ir à escola. Não queremos saber das lições, só queremos é contar histórias. O carro está sempre a ralhar e o teatro é a mesma maneira. Nós só queremos é brincadeira. Não podemos sempre estudar. Só queremos é brincar, e sete cheios de pecado, pois vamos contar. Hoje será o fim. Ei, tu aí, acende as velas, com o sol, o seu ário, só perfumes um bocado. Ei, tu, escuta a sombra do meu regaço, que os teus pés são feitos de barro e cagaço. Nem os amigos. Ninguém fica indiferente às histórias que vos vamos contar. Hoje debruço-me sobre os meus ombros, nus e esmagados. Hoje será a mais bela noite do mundo. Mão bem com o lacinho. E este saiote? Olha-me esta pernoca jeitosa! É mesmo grossa! E estes sapatos pretos, adoro! São tão lindos! Onde diz com os olhos? E estes braços? Adoro! Ai, os meus ombros são lindos! Está tudo pronto. Está sim, minha senhora. Pode ir.
tenho ninguém. Tenho fome, tenho frio, não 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 tenho ninguém. A soberba nunca desce de onde sobe, mas cai sempre de onde subiu. Aquele que não consegue perdoar os outros, destrói a ponte para onde irá passar. We'll be right back.
já sabem qual é? Não. É a Vanessa! Oh, pobre doença! Dos miseráveis chuvinas! Enganância imensa que é o homem desatina! O avarento é o egoísta, o quirana, desalmado! Que vive materialista e morre pau-perado! A avareza começa onde termina a pobreza.
Isto é uma história sobre várias pessoas. Várias pessoas? E alguém? De todo o mundo. Ou ninguém. Preguiçosos têm sempre vontade de fazer alguma coisa. Senhoras e senhores, aconselhamos que tapem os olhos às crianças e os ouvidos também, porque a próxima cena é sobre... luxúria! Prazer carnal! Que o corpo banaliza! Atração sexual! E do lado lasciva! É o desejo que contagia! A beleza exterior, com excesso de euforia e ausência de amor! A paixão mais egoísta que a luxúria.
pagamos a soberba, a ira e a avareza. A preguiça, a luxúria e agora vamos apresentar a... Inveja! Pior sentimento! Mortal! Covarde! Mesquinho! Que acometa humilmente! Sem amor próprio e carinho! Sem disse mal com o banheiro! É cobiça e concorrência! Sem choro! É muito feio! É falta de inteligência! E aí está a Rosa a preparar a entrada em campo. Esta primeira parte promete. Rosa, direção onde? Direção onde? Ao urinol! Ao urinol! E saca dela cá para fora. Olha como ela espalha o xixi contente. E agora a Camélia prepara-se também para entrar em campo para a disputa. E ela saca cá para fora também. E ela olha, está a sentir o quê? Está a sentir o quê? Inveja! É inveja, sim senhor, Camélia está com inveja. Rosa mete-o lá para dentro, contente, orgulhosa, ostensivo. Sacode, Rosa. Rosa sai contente de campo, está contente, é tudo dela. Olha a Camélia, fica para trás, o que é que ela vai fazer? Enxumaço! Enxumaço para fingir que tem ou que não tem. Camélia, não vale a pena, toda a gente nota que é guardanapo, não é só teu. Mas ela sai do campo, orgulhosa, fingidora. Final da primeira parte. Vamos dar início à segunda parte, quem é que se aproxima da... da área de jogo, é a cadeira balança, 80, todo ele é um retângulo, olha só onde, ao espelho, muito bem, toca na curvatura, sacode o seio, é tudo dele, aquelas ondas, e agora quem é que vai entrar em campo, é um bombadão do ginásio, o bombadão que toma proteína. Ele vai sacar do quê? Batom! Vai esfregar o batom no lábio! Porque tem os lábios carnudos, são todos eles. Vejam só, o cadeira também vai meter. Mas o batom não fica tão bem como fica o crispy. Vejam só, o frisky a meter. Vai tirar o quê? Uma selfie! Vai tirar uma selfie, sim senhor, é uma selfie de WC. Nunca antes visto. É fantástico, chega ao peito para a frente, mete a cadeira para trás, este tem cadeira, é africano, é bumbum africano bom. Vejam só, a cadeira fica a olhar só o espelho, o que é que ele está a sentir? Inveja, puxa o peito para cima, mas não dá, tem de usar push-up, cadeira, tem de usar push-up nisso. Esse peitinho aí pendurado, mas ele sai orgulhoso, a curvatura é toda dele. É curva orgulhosa, aí sai ele do campo. Final da segunda parte do jogo. A inveja é magra e polida, porque morde e não come. Yeah.
Nesta vida, deve-se comer para viver e não viver para comer. Passando a vida a viver nela. Pecar é uma escolha e não um acidente.